Olá, boa noite a todos e todas. Bem-vindos a mais uma noite de Literatura na Mário. Eu queria agradecer nesse primeiro momento ao convite para participar de mais essa noite. Eu já tive a oportunidade de estar aqui em outros momentos e de assistir tantas outras lives nessa programação maravilhosa que tem acontecido nesse momento tão difícil que a gente está passando de quarentena, infelizmente. A Mário segue viva, né? Muito viva. Hoje a gente vai conversar então sobre a obra A Vida e a Obra do Paulo Rony. E para conversar sobre esse tema, que foi tão bem apurado e escrito no livro que eu tenho aqui em mãos, que é O Homem que Aprendeu o Brasil, essa edição da Todavia, eu vou conversar com a Ana Cecília, que é autora desse livro. Olá, Ana, boa noite. Olá, Renani, tudo bom? Boa noite. Tudo bem? Boa noite, bem-vinda. Apresentando Obrigada. então primeiro a Ana é jornalista, mestre em história e doutora em literatura brasileira, também editora da Bazar do Tempo e autora desse livro que eu acabei de mostrar, que saiu pela Todavia. Rapidamente, para quem está aqui e por acaso não sabe quem é Paulo Rony, a gente tem algumas linhas rápidas sobre ele, e a ideia dessa conversa é que justamente a gente entre com mais detalhe na vida dele, que é tão rica. Mas Paulo Rony, então, é tradutor, filólogo, foi professor de francês, italiano, latim, nascido na Hungria, judeu, veio para o Brasil durante a Segunda Guerra Mundial. E o livro da Cissa, então, ele começa em 1928, quando Paulo Rony começa a cogitar vir para o Brasil, e vai até 1992, que é o ano da morte do Paulo Rony aos 85 anos, no Rio de Janeiro. Bom, eu enumerei alguns assuntos, uma breve lista assim de desejos de ouvir a autora comentando, de um livro cuja leitura foi muito agradável, assim, uma leitura muito que me conectou com um entusiasmo assim que nessa quarentena e debaixo de tanto chumbo grosso, a gente acaba, não sei, às vezes perdendo um pouco do brilho das coisas, né? E às vezes parece tão difícil trabalhar com livros e com literatura. E ao mergulhar na obra do Paulo Rony, a gente recupera assim esse vigor que ele tinha, né, tão vivo nele. Então eu vou enumerar uns assuntos e aí tu me diz por onde tu quer começar. Pode ser? Não sei se tu quer dar boa noite antes da gente falar. Quero dar boa Tá. noite a todas e todos, né, que estão acompanhando a gente aqui na conversa da Mário. Eu queria agradecer o convite também, porque falar, né, sobre o Paulo Rony, falar sobre essa pesquisa, né, que tomou alguns anos da vida, muito trabalho, mas também muito prazer. A Nani tem razão, a Josélia e toda a equipe da biblioteca têm feito um trabalho incrível, né, de manter esses encontros, mesmo que virtuais, essas conversas. E eu estava conversando na preparação dos testes aqui com a Nani de como é pertinente, assim, oportuno nesse momento de ataque ao livro, né, que é o que está acontecendo, né, um ataque, ameaças de taxação de novos impostos, enfim, uma série de episódios assim realmente tristes que a gente está vivendo com esse governo. É tão oportuno falar do Paulo Rony, que foi uma pessoa que viveu nos livros e para os livros toda a vida. Então, sem dúvida, é um momento ótimo para a gente conversar sobre a vida dele, sobre o legado dele. Enfim, vou passar para a Nani, mas o que eu acho que é uma coisa também muito que eu acho que me mobilizou também para pesquisar a vida do Paulo Rony. Eu sempre das pessoas, quando a gente fala em Paulo Rony, eu falo: você está estudando quem? Ah, eu estudo a obra do Paulo Rony. E sempre o que chegava eram assim pequenos fragmentos, né, da vida dele. Ah, Paulo Rony, aquele que fez O Mar de Histórias com Aurélio Buarque de Holanda. Ah, Paulo Rony, aquele que fez a tradução de Balzac. Ah, o meu tio foi aluno dele de francês no Pedro II. Ah, ele fez vi alguma coisa dele no jornal. Eu acho que então as pessoas sempre tiveram uma noção muito fragmentada de quem foi Paulo Rony e do que ele fez. E a tentativa do livro foi realmente
conseguir mostrar essa obra colossal a qual o Paulo Rony se dedicou a vida inteira, né? Desde muito cedo, antes dos 20 anos, ele já era professor de latim, já tinha poesias publicadas, enfim. Ele foi realmente um homem realmente fora de série, fora de série. Isso aí, nada melhor do que te ouvir falando dele também. Então, vou listar algumas coisas, assim, umas linhas gerais, e a gente pode começar por onde tu quiser. Queria destacar algo que tu traz logo no início do livro, que é no capítulo que chama O que fez Paul Rony ser Paulo Rony, né? Esses pormenores e detalhes de uma vida cuja obra talvez a gente conheça, né, de forma esparsa, porque quem estuda literatura brasileira fatalmente cruzou com Paulo Rony em algum momento, ou desconfiou dele estar presente em tantos lugares, em todos os livros do Guimarães Rosa, no material sobre a Cecília Meirelles, né, no caso, do Drummond também, grande interlocutor. Então, esses pormenores e detalhes da vida, queria que tu comentasse daí o que te levou, né, de que forma isso entrou, de que forma isso cruzou o teu caminho e tu abraçou. Um outro ponto é a ideia da Contra Babel, né, que é tão presente tanto nos ensaios, e tu traz no livro também algo nesse sentido. E eu lembrei de uma frase que eu não consegui achar de quem que é, mas que era algo que dizia assim: o que torna uma pessoa, o grau de humanidade de uma pessoa é medido pela quantidade de línguas que ela fala, uma coisa assim. Eu não Fala. achei de quem é, mas eu achei que fazia sentido, então me veio essa frase para falar um pouco dessa ideia de Babel. E eu acho que a gente está vivendo também no momento, pedindo para atualizar já, de uma falta de entendimento, né, de uma guerra de ideias, um discurso de ódio muito rasos, muito rasteiros, né? E o Paulo Rony tinha uma outra metodologia, né, que era de se aprofundar e mergulhar nas coisas. Eu acho que podemos falar de Nora Rony, que acho que é um capítulo à parte, tanto que rendeu um novo livro, né, que dá para a gente Sim, comentar, dela. que saiu É uma pela figura Bazar, fantástica e exato. está aí, né, embelezando e iluminando o mundo. Realmente, a Nora é uma figura adorável. Realmente, eu até dediquei o Exato. livro a ela, porque realmente estive com ela, foi muito dor, e não só durante a pesquisa mesmo, mas realmente o convívio com ela é uma pessoa. É muito brilhante. O Paulo Rony falava que ela era a pessoa mais inteligente que ele já tinha conhecido. Então. Então tá, né? Então tá. A ideia também do Paulo é ter tido um pai livreiro, né? Que acho que, assim, eu sou suspeita para falar, mas eu acho que isso também influencia muito em quem veio a ser Paulo Rony e as questões da Totalmente, o vida caso deles. dele. Exato. Uma outra questão daí que chama atenção, Exato. né? Eu acho que dessa questão da autoimagem dos intelectuais brasileiros em comparação à imagem que o Brasil tem para o intelectual lá de fora. Então, acho que vem de encontro ao título do livro, né? O Homem que Aprendeu o Brasil. E tem um momento que tu fala que chamou a atenção que o Paulo Rony enxergava o Brasil não só como um produtor de café, mas como um país a ser estudado pela sua cultura e pela sua literatura, né? E por fim, acho que fechando com o que tu comentou agora na abertura, esse valor cultural que o Paulo Rony teve, que é geralmente o um resumo, né, da vinda dele para o Brasil, é que ele publicou uma coletânea de autores brasileiros lá e daí ganhou visto para vir para cá. E a coisa é bem maior do que isso, né? Então, pensar nessa relevância cultural que mudava o status de um imigrante. Então, enfim, são esses assuntos que eu pensei da gente ir temperando aqui. Tu pode escolher por onde tu quer andar. Exato. Conversar com você. Isso realmente é garantido boa conversa. Bom, eu acho que a gente pode pegar o pai da Laura Rony, e isso é, enfim, eu acho que ele é muitas coisas, realmente. E o que acontece é que, enfim, na minha trajetória, eu sempre tive muita curiosidade exatamente desse olhar estrangeiro que quer aprender e quer ler o Brasil. Nem sempre o estrangeiro, de fato, ele quer aprender o Brasil, na verdade, até hoje em dia, acho que tem muitos estrangeiros ao longo da história
e ainda hoje, que já chega com uma ideia pronta sobre o Brasil, e aí procuram, na verdade, somente comprovar a ideia que eles já têm, né, sobre o nosso país. Mas tem outros estrangeiros que chegaram aqui querendo entender, querendo estudar, querendo compartilhar, né, e contribuir também para a cultura, que eu acho que foi o caso não só do Paulo Rony, mas de uma geração. Bom, ao longo da história tiveram vários, bom, Brasil dos Viajantes, século XIX, na fotografia, muitas contribuições importantes, mas, de fato, a gente tem no século XX essa a continuidade dessa tradição de um Brasil que é lido, né, de fora para dentro, com uma geração da qual, né, fazem parte o Rony, o Carlos, enfim, tem uma série de outros estrangeiros que também vieram por força, ou um pouco antes, ou por força, né, da perseguição nazista e da Segunda Guerra Mundial, que foi o caso, né, que foi o caso do Paulo Rony. E eu tinha estudado uma coisa totalmente diferente, era no mesmo período, que é esse período que é muito ambíguo e, por isso, muito interessante na nossa história, que é o Estado Novo. Eu estudei antes as imagens produzidas pelo fotógrafo francês chamado Jean Manzon, exatamente nesse período, né, do governo autoritário, né, do Getúlio Vargas. E, enfim, estudando muito esse período, caí, encontrei, já, obviamente, que já conhecia algumas coisas assim também esparsas do Paulo Rony. Comecei a ver muita coisa que ele tinha publicado em jornais como crítica, e a ideia então era que pudesse que eu pudesse fazer na verdade, levantar um corpus da obra dele, no sentido de que, como foi uma pessoa que não teve muito essa preocupação, né, de fazer uma obra, apesar de ter feito, então ele fazia muita publicação de crítica, de realmente da boa crítica literária em jornais. Isso ele reuniu alguns desses artigos em alguns livros, em Poesé, Encontros com o Brasil, tem mais de 1.000, né, artigos e resenhas que ele nunca reuniu, e eu comecei por aí, mas depois aconteceu, enfim, eu indo muitas vezes ao sítio Poesé, que é o sítio que ele construiu com o projeto da Nona, que é arquiteta, na região serrana do Rio de Janeiro, né, que é em Nova Friburgo, que é onde hoje está ainda o acervo dele, o acervo maravilhoso, a biblioteca, parte da biblioteca, a parte húngara foi comprada pelo governo húngaro, a parte brasileira está ainda, enfim, esperando realmente uma instituição se manifestar para cuidar. E a Nora, que via muitas vezes comigo no sítio, porque a Nora mora no Rio de Janeiro também, ela sempre comentava que tinha uns diários do Paulo Rony, que ele sempre fez, ela nunca leu, mas que sempre fez e sabe que tinha esses diários. E eu procurava tudo, via tudo, as estantes, ele é muito organizado, então as pastas todas com artigos, com cartas e tudo mais. Nunca tinha, falei, esse diário, falei, acho que esses diários se perderam, acho que a Nora, talvez, enfim, tenha imaginado isso, enfim. Já no meio, assim, da pesquisa, abre uma gaveta, que não muito grande, e tinha realmente uma camada, assim, que não era, você não via exatamente o que tinha embaixo, assim, era uma camada de pera grossa. E quando eu mexi, eram os diários, mas eu, na minha cabeça, imaginava diário, uma coisa, uns cadernos, uma coisa assim, grande, pomposa. Mas os diários do Paulo Rony eram diários que cabiam no bolso. Então, eram diários pequenininhos, pequenininhos. Então, estavam todos os diários naquela gaveta, pequenininhos assim. Em que ele escrevia com uma letra muito organizadinha e fazia muitas coisas também abreviado. Foi um estilo de escrita que eu fui com o qual eu fui me adaptando. E acontece que os primeiros diários que ele começa a fazer, ele começa a escrever realmente em húngaro, e aí eu estava lascada, não tinha, né, não falava húngaro, não ia aprender húngaro, né, naquela altura. Só que, como ele já era um estudante de francês e estava começando a pleitear uma viagem para a França para poder fazer um estágio, ele começa a escrever em francês,
que é uma salvação, mas ele logo começa a escrever em francês, então aquele material passou a ser rapidamente uma fonte de pesquisa, que até então estava intocada, totalmente privilegiada, porque ali a gente acompanha a formação literária dele, os passos dele, até coisas íntimas dele, né, namoradas e tal. E em certo momento a gente começa também a acompanhar os sentimentos de medo, de angústia, quando começa, enfim, a expansão, né, da hostilidade, nazista na Europa. Aí isso começa a também estar muito presente nos diários. Mas então foi a partir daí, que eu entendi que eu faria um trabalho, eu acho, mais relevante se eu tentasse reconstruir um pouco essa trajetória do Paulo Rony. Porque eu acho que tem uma certa simplificação, né, da história do Paulo Rony, com pessoas também outras, né, acontece que como que fala como fosse simples. Olha, ele foi para o Brasil porque ele fez uma falar aprendeu a falar português, fez uma antologia, um diplomata ajudou ele e ele chegou no Brasil. Mas quando você se dá conta que foram anos de luta e de estudo para aprender a falar o português, que o português foi para ele não só é um foco muito sincero e genuíno de interesse intelectual, como também, em certo momento, passou a ser um caminho possível para a saída dele da Hungria, né? Porque, em um certo momento, ele é um jovem judeu-húngaro, a Hungria, né, já tinha ali todo um contexto de bastante hostilidade que ele foi vivendo, né? Ele foi vivendo isso como judeu, de já não ter mais lugar na universidade, né? Também com a família também sentindo, né, as mesmas dificuldades e perseguições. E então ele foi tentando, como ele tinha realmente muitas ferramentas, no sentido que ele falava muitas línguas, ele falava latim, falava italiano, ele falava francês, ele tinha noções de espanhol e foi aprendendo o português. Digamos que esse repertório significava para ele também uma oportunidade de encontrar um trabalho, um emprego fora da Hungria. E para isso ele escrevia sem parar para todas as instituições, os colégios, porque ele dava aula nas escolas, em escolas lá de Budapeste. Ele dava aula, inclusive, para uma escola de crianças judias. E até nesse sentido, nesse momento, né, quando a coisa começa a ficar muito dura lá, ele escreve, né, nessas frases muito sucintas, mas que ao mesmo tempo são, né, dizem tudo que quer, né, o que querem dizer. Ele diz: colégio, né, das crianças judias, das meninas, né, judias, tentando dar esperança às minhas crianças. Então acho que tem um, sabe, um compromisso dele ali também, né, como professor, que também fica muito patente. Então, o que aconteceu é que eu achei que eu precisava contar essa história, que eu tinha esse instrumento, quer dizer, caiu na mão, graças à orientação da Nora, esse material muito muito único, né, dos diários do Paulo, e que ele diz ali coisas que ele não disse em lugar nenhum, mesmo, né, nos ensaios. Os ensaios têm muitos elementos e muitas informações autobiográficas, sobretudo no livro Como Aprendi o Português e Outras Aventuras, que é um livro de ensaios realmente delicioso. E que ele, ali nesse livro, ele faz de uma maneira muito sucinta sobre um professor de línguas que ele encontrou no campo de trabalhos forçados da Hungria. Ou seja, ele nunca usou, né, quer dizer, na verdade, a tragédia dele para fazer, enfim, né, uma propaganda de qualquer tipo de heroísmo, né, ou assim, da vida dele. Mas ele diz lá, e ele ficou realmente numa situação muito,
muito decadente, muito deplorável no campo de trabalho, né? Trabalhos forçados, dormindo sentado. E o que é bonito ao mesmo tempo é que ele, acompanhado dos livros, a gente vê que, como nesses momentos, nesse momento que eu acho muito trágico da vida dele, né? Que teve outros, mas esse momento que ele ficou preso no campo de trabalho, numa ilha do Danúbio, lá em Budapeste, e como a leitura, o livro, salvava ele, né? Salvava ele do medo, do desespero, da vontade de morrer, da vontade de se matar. E isso foi a salvação dele, né, em todos os momentos da vida dele, que ele realmente passou, né, por algumas outras situações assim também difíceis, né, passaram alguns anos depois. Então, ele, assim, aí falando desse momento da vida dele, que é esse espaço sempre do Paulo Ron, que é vinda da Hungria, né, um húngaro, para falar português e ir para o Brasil, que é sempre contado assim em três palavras. É realmente um percurso de muito esforço, de muito trabalho. Obviamente, também tem todo um contexto da época em que a cultura para o Brasil tinha importância, que é uma coisa que hoje em dia a gente vê exatamente o oposto. Era um governo que tinha um ministro das Relações Estrangeiras que soube, pelos seus diplomatas, que tinha um estudioso, um professor de línguas que estava começando a aprender o português e estava começando a traduzir, e isso tinha valor, né? Quer dizer, traduzir poetas brasileiros. E isso ficou realmente favorável. Saiu uma pequena nota sobre isso no Correio da Manhã. Ele começou a receber na Hungria diversos livros de poetas, que é uma coisa linda também de pensar, né? Falou: olha, tem um professor estudioso de línguas na Budapeste que está começando a traduzir poesia. Aí todo mundo mandava os livros para Budapeste. E de fato, esse movimento dele de aprender o português foi uma coisa, né, das descobertas. Né, da fala, das palavras, como Açucena. E ele conta também que, quando ele foi começar a traduzir, que nesse momento ele já tinha esse contato com o Ribeiro Couto, que é um diplomata brasileiro, né, que tinha um francês maravilhoso, ele se comunicava em francês, que ajudava ele a traduzir, né, uma coisa ou outra. E ele tinha um dicionário muito capenga, depois ele foi descobrir, um capenga alemão, português, porque ele também falava, né, alemão. E ele conta um episódio, por exemplo, quando ele foi traduzir um poema do Mário de Andrade, que era seringueiro. E essa palavra seringueiro, porque não existe seringa, né, não existe a árvore lá, então, quer dizer, essa palavra não existe em húngaro. E aí ele conta que ele teve que construir uma palavra com 16 letras para poder realmente colocar esse sentido da palavra seringueiro em húngaro. E o barato disso, de fato, é que enquanto ele lutava todos os dias ali, né, a partir de meados dos anos 30, para conseguir uma posição fora da Hungria, ele estava realmente ali, né, a partir de 37, 38, descobrindo o português, com uma antena também absolutamente genial, porque naquela época os grandes nomes da poesia, nem todos já eram, né, os grandes nomes da poesia, e não que ele organiza e traduz. No final dos anos 30, lá na Hungria, ele tem Cecília Meirelles, Carlos Drummond de Andrade, Jorge de Lima, Manuel Bandeira, Mário de Andrade, falei, Carlos de Andrade, enfim, você vê assim, tem todo mundo, alguns, obviamente, que não estão muito na poesia moderna, né, modernista, e que depois não fazem o mesmo sucesso, mas ele tem, de fato, uma capacidade de entender o que é boa poesia,
e fazer uma super antologia que chama Mensagem do Brasil, e que ele lança às vésperas da Segunda Guerra Mundial. Acho que até uma coisa que você pescou aí, né, Nani, que você falou que no livro ele Eu fala. tenho, como eu tô com a leitura fresca, né? Eu tenho várias anotações assim bem específicas. Mas uma informação que a Cissa traz no livro é que ele preparou esse livro Mensagem do Brasil e o livro chegou para ele fisicamente no mesmo dia que a Alemanha declarou guerra à Polônia. Então tudo acontecia ao mesmo tempo. E ele, ao mesmo tempo angustiado com tudo que estava acontecendo, temendo pela sua família, temendo por ele mesmo, olhando para o Brasil, né, querendo ir para lá, me parece que ele buscava uma espécie de refúgio nisso, né, nesse lugar imaginário que não era para ele necessariamente exotizado, idílico, não era isso, né, era uma outra coisa. Ele enxergava o Brasil com outros olhos, né? Eu acho que isso é muito a característica dele, né? Acho que ele faz um muito profunda e longa para essa antologia de poesia e que você vê que não é exatamente esse Brasil do café, né? Esse país, até que eu digo que é o país do Jamanzon, né? Esse país que é totalmente o país exótico. Então ele vai descobrindo, né, um Brasil que é um Brasil que merece ser estudado, aprofundado, e é isso que ele faz a partir daí e vai fazer a vida toda. Porque eu acho que depois que ele consegue, de fato, depois de tantos episódios e de costuras daqui e ali, de anos de trabalho, ele consegue chegar, então, né, no Brasil, em 1941. E imagina, né? 37, 38, 39, 40, 41, né? Tem muita, muita história aí no caminho. E isso, eu acho que ele chega num contexto do Estado Novo, que é, mais uma vez, o mesmo governo, que era um governo autoritário, que teve durante muitos episódios uma postura totalmente antissemita, o Getúlio. De próprio punho, escreve uma carta para o Paulo Rony, né? Porque por conta desse livro que ele publicou e por ser uma pessoa gabaritada e interessada no Brasil, ele consegue, então, visto para ir para o Brasil, mas de uma maneira também chega realmente, como eu diria, com uma mão na frente e outra atrás. Tem numa dessas agendinhas vários contatos dessas pessoas que ele foi traduzindo. E ele vai chegando na casa de todo mundo, né? Não tinha celular, não tinha nada. Vai batendo aqui, não tá, vai batendo ali, não está, vai nas redações, vai, até que ele vai na redação da Revista do Brasil, encontra o Aurélio, que passa a ser o primeiro aluno do Paulo Rony. O Aurélio Buarque de Holanda é o primeiro aluno de latim do Rony no Brasil. Mas ele era bastante indisciplinado, digamos assim, né? O Paulo chegava na casa dele, ele não estava dormindo, estava no banho, né, o Paulo vai descrevendo isso, ou ele quer conversar sobre outra coisa. Mas se as aulas não renderam tanto, aquele encontro rendeu uma amizade incrível, né, entre os dois, e também projetos maravilhosos como Mar de História, que é Mar de Histórias, né, que é essa antologia do conto universal, que é uma coisa realmente colossal, né, ó, graças, né, assim, muito felizmente tá de volta ao mercado essas antologias do conto universal, e ele vai realmente fazendo essa costura, conhece o Carlos Drummond de Andrade, que vem a ser também seu grande amigo. Depois é padrinho de uma das filhas do Paulo Rony. E ele vai produzindo muito rapidamente, falando português muito rapidamente. Em 1948, ele já dá uma palestra na Academia Brasileira de Letras, né? Então, de fato, ele tem uma capacidade de absorver, né, a língua e a literatura brasileira, que é uma coisa realmente, né, impressionante, como ele. Depois, no final da vida, no meio da vida, a partir dali, ele já começa ele, Nora, também, a revisar livros, né? Por exemplo, revisar livros de português de Carlos Drummond de Andrade. É assim, Sim. digo isso porque não que eles tenham contado, mas porque nessa biblioteca deles, quase todos os livros
são dedicados ou ao Paulo, ou ao Paulo e à Nora, e muitos deles agradecem a revisão, agradecem o trabalho, as opiniões e tudo mais. Então, não é pouca coisa, né? Assim, você está revisando Cecília Meirelles, revisando, né, Carlos Drummond de Andrade, que eu acho que é realmente essa via de mão dupla, né? Porque também acho que a partir deles também ele foi incorporando muito a questão da língua, a questão da cultura, de uma maneira muito predisposta, né? E realmente muito dedicado. E muito Porque uma afetiva, pessoa né? tava muito afetiva, sem E dúvida, muito né? afetiva. E ele afetivo, e tem uma coisa também que sem afetação, né? Porque acho que é uma É, característica exato. muito, muito importante, muito marcante do Paulo, é que ele realmente não é uma pessoa afetada, ele não fala, ele não quer ser erudito, falar palavras difíceis, ele quer compartilhar, né, o encantamento pelo livro, o entendimento, as leituras dele realmente. Então, não tem nenhum texto do Paulo Rona que você vai achar que você vai se sentir despreparada, sabe? Burro. Ele vai falar coisa super inteligente, mas incluir o leitor nisso. Porque eu acho que ele fala como um leitor, né, mesmo, sobretudo. Então, isso é muito generoso também, eu acho que não. No estilo do Paulo Rony, porque ele não é nem um pouco, que a gente diria, nem um pouco metido a besta, né? Ele tem, né, um estilo muito muito amigo, assim, também, né, na maneira de escrever. Ele se sentia muito grato, né? Inclusive por terem oportunizado ele a vir para esse país que, na verdade, salvou a vida dele, né? Que ele já previa que salvaria a vida dos queridos dele, da família dele, infelizmente não todos, mas alguns. É curioso como ele, sobre isso, dele não ser afetado. Em todas as cartas brilhantemente escritas, ele pedia desculpa pelo português, que não estava muito bom. Perfeito. O português tinha um erro. Perfeito. Então, Exatamente. E eu isso é acho que muito é isso. marcado. E essa coisa da língua também tem um episódio, eu acho que na vida do Paulo, estão juntando, né? Quer dizer, ele chega, ele deixa uma noiva, né, jovem em Budapeste, e ele chega e fica, então, não acabou, chegou, oba, tô salvo. Não, ele fica totalmente voltado para encontrar meios financeiros e legais para trazer a noiva, o pai, a mãe, as irmãs, os genros, enfim. E acontece que, enfim, obviamente, né, o que acontece é que o processo todo é muito, muito desgastante, demorado. Pessoas no Brasil, não, algumas pessoas não ajudaram ele, outras tentaram, enfim, acontece que o tempo ali foi cruel. O pai morreu e, na morte do pai, tem um episódio que eu acho bastante tocante, eu acho, da vida do Paulo. Não sei o que você achou, não, mas é que o Paulo também, para sobreviver, ele fazia de tudo, então ele fazia, né, ajudava, fez, enfim, ajudava numa firma de tradução técnica, tudo que chegava ali de tradução, ele pegava nas línguas que ele falava para fazer dinheiro. Então, porque também você via nas cadernetinhas dele é que ele tinha uma continha muito fina, né? Que você vê que a questão do dinheiro era uma questão importante, porque não estava sobrando realmente. E um dia ele chega no. Esse patrão dele, esse chefe desse bureau, né, de tradução, chama ele, que tem uma carta urgente para ser traduzida do húngaro, porque a censura do Essa governo história é muito triste. passava, quando chegava da Hungria, então passava para a censura, que mandava traduzir, e enfim, traduzi, e começou a traduzir, e aquilo acontecendo, ele traduzindo, e começou a reparar rapidamente que ele estava traduzindo, na verdade, a carta da família dele, contando que o pai dele tinha morrido. Meses E aí ele não depois, né? consegue muito disfarçar, exato, ele não consegue muito disfarçar. Então, esse dono desse estabelecimento pergunta o que está acontecendo, ele conta, ele falou, pelo amor de Deus, você não pode. Aí, não, isso, né? Porque
Ele, Paulo, tinha sido convocado pelo governo para receber uma carta no dia seguinte. E aí o Paulo falou: deve ter sido por isso que eu fui convocada, porque essa carta chegou e o dono do estabelecimento fica desesperado: por favor, não conta que você leu antes, senão eu estou frito. Enfim, e aí no dia seguinte, o Paulo, já sabendo de tudo, chega à frente do funcionário do governo. E ele pede para ler a carta em voz alta. E ele, o funcionário do governo, está com a tradução que ele mesmo, Paulo, fez. E ele conta, então, que ele tenta falar de outro jeito, né? Então, assim, ele narra esse episódio como a tradução mais triste que eu já fiz. Ele fez várias traduções lindas e alegres, e essa não foi uma delas, sem dúvida. E em relação a essa língua, eu acho que com essa notícia, e depois com a notícia da morte da noiva dele, da Marta, que também é muito triste. Eu realmente, fazendo essa parte do livro, eu fiquei muito triste, porque eu fui vendo as cartas, né, a maneira que ele, a busca desesperada por informação, chegava um caso, olha, parece realmente que ela foi retirada da legação de Portugal, e parece que ela realmente foi assassinada, e todos foram jogados, os corpos foram jogados no Danúbio. E aí a luta para ele conseguir depois ser declarado viúvo, porque ele já estava casado, por procuração e tudo mais. Aí tem um episódio que eu acho que explica muito bem a relação da gente com a nossa língua natal, né, com a nossa língua mãe, que por mais que ele tivesse já essa relação toda com o português, como ele tinha com o francês, durante um tempo, nesse ano de 1946, ele volta a escrever em húngaro. Ele volta a escrever em húngaro no diário dele, né? Porque realmente ele estava realmente com muita dor, né? Então, eu acho que isso, né, fala muito dessa coisa da nossa língua como um abrigo, né? Um refúgio. E aí depois eu acho que tem um momento de luz na vida dele, sem dúvida, que acho que mudaria tudo, que é o encontro com a Nora, né? Nora, né, também coincidência do destino, é italiana de filme, também é judia, chegou no Brasil no mesmo na mesma terceira classe, no mesmo navio, Cabo de Hornos, e falava húngaro porque o pai trabalhou um tempo em Budapeste, então ela falava húngaro também, mas enfim, os dois falavam português também. Essa é uma coisa linda. E se conhecem, ela 17 anos mais nova, ela é linda, sempre muito atlética, sempre muito vibrante. E se conhece, casam logo depois. E sem dúvida, quer dizer, isso aí mudaria totalmente a vida do Paulo Rony, no sentido de que ele realmente encontrou ali um porto, de fato, um porto seguro. Ele diz no diário de umas coisas da minha vida, diz coisas assim, sabe? Assim, cheguei no Hotel Quitandinha, que eles foram passar o Lua de Mel no A Hotel lua de mel. Quitandinha, e diz: foi tão lindo apresentar ela como minha esposa, né? Então tem toda essa magia, e né, tava na presença do Aurélio, que estava presente também no casamento, um casamento simples, no cartório, e viria com isso, né, a Cora primeiro, a Laura, e então, né, cria-se esse núcleo familiar, que obviamente o fato de ter duas filhas brasileiras é uma questão de assentamento na terra. E eu acho que, né, que em outro momento que cria essa raiz muito forte, com o Brasil, é a relação dele com Guimarães Rosa, que acho que isso é muito determinante, maneira como com a nossa literatura, a maneira como ele consegue decifrar de uma maneira muito singular o universo do Guimarães Rosa, porque de fato eu acho que o Guimarães também era um poliglota, assim como o Paulo, então todos aqueles arranjos do vocabulário eram coisas que para o Paulo Rony, ele sabia os caminhos, né? Ele sabia decifrar,
E isso foi muito prazeroso para o Guimarães Rosa. Então, houve essa troca muito rica, intelectual, entre os dois. Paulo começou a escrever muito nos jornais sobre os livros que foram saindo, né? Sobre Grande Sertão, primeiro Sagarana, Grande Sertão Veredas, Corpo de Baile, todos, e os textos eram tão bons, quer dizer, que nas edições seguintes, os textos que o Paulo escrevia para o jornal passavam a ser ou um prefácio, uma introdução, uma nota, porque eles realmente diziam tudo assim, de uma maneira muito acertada sobre aquelas obras. E também num livro que o Paulo Rony organizou, que foi a antologia do conto húngaro, foi o único ensaio que você tem notícia que o Guimarães Rosa escreve. Ele escreveu um ensaio na abertura dessa antologia falando como ele era Paulo, a literatura húngara, que ele também, né, tinha algum conhecimento da língua, porque os dois eram realmente uns apaixonados, né, pelas línguas, pelas palavras, e isso né, uniu muito eles. Uma coisa também que acho que também poucas pessoas acabam, né, depois souberam, é que assim, o conhecimento que o Paulo tinha da obra de Guimarães Rosa era tão grande que depois da morte, né, foi uma morte totalmente súbita, né, do Guimarães Rosa, pouco, né, logo depois da questão de ser eleito da Academia Brasileira de Letras, o Paulo Rona é nomeado pela própria família do Guimarães Rosa, isso eu vi até em um contrato que estava lá no acervo, como responsável pela obra do Guimarães Rosa. Então, todas, né, as obras póstumas do Guimarães Rosa, A Palavra e tudo mais, são organizadas pelo Paulo Rony. E eu ensaio a fazer umas, né, organizar as correspondências, coisas que depois ele não termina, mas ele tem realmente essa confiança da família de cuidar da obra póstuma dele. E é uma coisa realmente só de alguém que, de fato, né, tem uma proximidade muito grande com esse trabalho. E o destaque que o Guimarães fez uma vez para a leitura única que Paulo Rony fazia da obra dele, enquanto os outros ficavam só na superfície, Paulo Rony era o único a mergulhar, né? E ele É, destacou isso. exato, exato. É, Era você notado isso falou. e era divulgado isso, né? Eu achei tão Exato. potente. E eu acho que isso realmente traz o Paulo para, né, muito dentro assim do Brasil, né? Porque a literatura do Guimarães Rosa é isso, é um Brasil, né, muito profundo, e eu acho que isso também é muito determinante. Sem dúvida, depois também, quer dizer, tem esse momento que, no começo dos anos 60, já casado com a Nora, ele então muda o governo na Hungria e ele é convidado para voltar para a Europa. Os dois juntos voltam para a Europa pela primeira vez. Eles poderiam ir de avião, mas eles querem ir de navio, porque eles querem, de Refazer fato, toda a fazer a viagem. mesma viagem de outra maneira. Eles vão para a Europa fazer uma longa viagem. O Paulo faz muitas palestras na França, Espanha. Depois ele vai para a Hungria, é recebido com, né, com toda a reverência, convida ele para ficar. Só que ele realmente sente que o lugar dele era o Brasil, né? Que o lugar dele era o Brasil. Eles voltam de navio, né, em outra classe, obviamente, refazem essa viagem de volta para o Brasil, né, com outra expectativa e com essa sensação que eu acho que é bonita, né, que a Canora, né, fala nisso no livro que ela de quando eles avistam, né, as montanhas do Rio de Janeiro, como eles sabem que eles estão voltando para casa, né, que é a casa realmente deles. Nessa altura, eles já tinham construído uma casa, de fato, a casa que está lá até hoje, a casa do Sítio Poisé, as filhas, né, esperando eles, né, no porto. E eu acho que isso é bonito, porque a gente tem muitos estrangeiros
que, uma vez, assim, digamos, passada essa parte mais trágica, né, a Segunda Guerra em si, muitos voltaram, né? Muitos ficaram, obviamente, mas alguns voltaram. E o fato do Paulo ter ficado, acho que a gente ganhou demais com isso, né? Porque ele, de fato, ele fez milhares de traduções de diversas línguas, é, teve um trabalho editorial muito importante, um trabalho como professor também, né, muito importante. E, de fato, ele teve uma história como um estrangeiro aqui muito bem sucedida, né? Que outros estrangeiros não tiveram, né, acho que a mesma capacidade. Eu acho que um dos exemplos que a gente tem, que acho que é um exemplo, digamos, mais radical, é o exemplo do Stefan Zweig, que é um Exato. grande escritor de renome internacional, conhecido, muito conhecido em toda a Europa, muito conhecido nos Estados Unidos, Argentina, e que, enfim, tem aquele fim trágico, né, que não conseguiu se integrar, ficou muito isolado em Petrópolis e tal, e acabou, né, se suicidando. Que é um episódio também que marca muito o Paulo, né, porque ele não queria usar, mas ele sentiu aquilo. Eu acho que tinha um sentimento, é, de irmandade entre essas pessoas, entre os refugiados, e ele vai para Petrópolis, é, mesmo não conhecendo o Stefan Zweig, mas ele. Né, aquilo mobiliza ele de uma maneira muito forte, né? Acho que eu entendo, né? Alguém está na mesma situação, né, que você, eu diria que uma situação melhor, né? Porque ele tinha dinheiro, Claro. mais dinheiro, ele tinha, né, mais conhecimento, mas obviamente que a história do Stefan Zweig tem outros, é, detalhes que, né, que fizeram de personalidade, tudo que acho que fizeram muita diferença. Mas, de fato, quando você vê, então, né, na verdade, o conjunto da obra do Paulo, tudo que ele fez em condições, às vezes, adversas, outras não, você fica realmente. Ele fala muito disso, ele fica muito agradecido. Até um textinho que eu usei exatamente no começo do livro, é, que ele fala que ele quer, o que ele quis sempre foi retribuir ao país, ao Brasil, é, pelo fato dele ter conseguido ter sido acolhido e tá vivo, enquanto vários amigos dele tinham sido mortos realmente, é, pela, né, pela máquina assassina de Adolf Hitler. O fato dele estar aqui, ter sido bem recebido, ter construído, né, uma carreira, família e tudo mais, ele realmente se sentia muito muito agradecido. Então ele sempre falava isso, eu quero retribuir. Então, e ele trabalhava, né, incansável. Eu acho que ele estava incansavelmente, por isso que, assim, as memórias que tem a Nora, Cora, Laura, é sempre ele, é cercado de livro, nos livros, né? A própria Nora fala que no começo do casamento ele chegava no ele chegava no almoço, jantar com o livrinho dele lá. Aí ela falou assim, não, eles casou, mas assim, pelo menos na hora do almoço, jantar, sem livro, porque não é possível. E volta e meia, quando eu boto alguma foto, que é o Paulo, a biblioteca maravilhosa dele, as filhas falam, nossa, assim mesmo que eu lembro do meu pai, né, que é esse universo. E aí, voltando só num ponto que você falou, né, que tem muito a ver com você também, de crescer num ambiente de livraria, de ser filho de um livreiro, sem dúvida isso fez toda a diferença, é, né, na vida do Paulo Rony, nas leituras dele, porque a livraria ficava em Peste, né, do lado de Peste, é, de Budapeste, eu pude estar lá, no mesmo prédio onde eles moravam, no térreo, tinha essa livraria que era um ponto de encontro também de pessoas da Universidade de Direito e tal. E o Paulo tem essa memória de, né, de ter, que eu acho lindo, né, de ter aquelas escadas, né, que ficam para conseguir alcançar as distâncias mais altas, e ele ficava ali sentado lendo. Então foi ali que ele leu o primeiro Balzac dele, né, o Balzac foi a grande paixão literária, é, foi o tema que acompanhou ele, né. Enfim, quando ele fez um concurso para ser professor titular do Pedro II, que é um capítulo meio rocambolesco da vida dele, com tantas tentativas de fraude para esse posto de professor de francês do Colégio Pedro II, que era realmente um posto de muito prestígio,
É tanto que num dos textos que ele assina na, na que ele assina quando ele vai dar uma palestra numa viagem na França, ele assina como Paulo Rony, professor titular do Colégio Pedro II, Rio de Janeiro, né? Tinha esse prestígio em torno dessa posição. Ele fez para esse concurso uma tese sobre um dos livros do Balzac, depois virou um livro, né, dele, Paulo Rony. E isso tudo ele encontrava e convivia ali na livraria do pai. Então, não tenho a menor dúvida que isso foi, né, foi muito determinante para ele, do mesmo jeito que eu imagino que para Cora e Lara, que são pessoas, são duas mulheres muito ilustradas, né? Uma jornalista, outra flautista barroca e de música barroca e professora de sopros. Então, assim, também esse universo, sem dúvida, alimentou muito as duas também. Então, esses, né, esses traços, digamos, biográficos, eles dizem, explicam muita coisa. Eu estava te ouvindo falar desse episódio da morte do Stefan Zweig, né? Que realmente chocou muito ele, e poucas vezes o Paulo esmoreceu, né? Nessa esperança que ele tinha de se fixar no Brasil e trazer a família, né? Duas coisas muito importantes para ele. Uma vez foi com a morte do pai, e outra vez foi com a morte do Stefan Zweig. E para ver como a história dele, assim, o teu livro ele traz esse apuro do estético que há e do afetivo que há. Porque quando ele foi, ficou desolado com a morte de Stefan Zweig, por mais parecido que seja, tinha muitas diferenças, né? O Stefan Zweig tinha mais de 60 anos, eu acho, era mais velho, era ufanista, foi acusado de fazer propaganda com o Brasil, País do Futuro, enquanto o Paulo Rony tinha uma visão muito mais respeitosa e menos ufanista, né? E por fim, quando ele se isolou um pouco e comunicou aos amigos que ele estava abalado, o que o Drummond disse a ele, né? Presta atenção que a tua história é diferente, né? Tu tens amigos aqui. É um Exato. momento assim, eu fiquei totalmente emocionada com essa fala do Drummond, que se mostra realmente muito afetuoso em todos os momentos que ele é retratado, né? Mas de muito sobre isso, né? Sobre essa face do Paulo Rony que é tão dele e que ele trouxe ao Brasil e ficou com ele até o fim dos dias, né? Sem dúvida, sem dúvida. E eu acho que essa leitura também que que o Drummond tem do Rony também é muito bonita, é sempre muito. Essa foi uma pessoa muito próxima dele, né? Então, até no final do livro, até botei um texto de um aniversário, né, do Rony, acho que não sei se foi 70 ou né, o último aniversário sem assim, redondo, né, de 80 anos. E. Porque de fato era uma pessoa que também tinha essa leitura próxima e foi um amigo de certa forma que foi uma dessas, né, digamos, raízes, né, que o Paulo criou, que o Paulo criou no Brasil. Sem dúvida, né, a Cecília Meirelles, né, foi outra né, desses amigos mais próximos. E Ribeiro Couto, sem dúvida, que a gente tem que obviamente fazer justiça ao Ribeiro Couto. Primeiro porque ele é outro também que é bastante esquecido, ele teve uma carreira de diplomata muito importante, ele teve mas ele foi um grande poeta também, e ele assim nas cartas do Rony, que era uma pessoa na medida do possível mais contida, nesse conjunto de cartas que está na Fundação Casa do Rui Barbosa, é realmente onde ele assim expõe todo o desespero, os momentos de desespero, as súplicas realmente, olha, eu preciso dessa ajuda porque, olha, se eu não conseguir trazer a minha família agora, eu não sei o que vai acontecer, né? Assim, ele tem uma relação com o Ribeiro Couto durante toda a vida. Eu diria que não é um amigo, né, de frequentar demais. Mas é um amigo muito sólido e com quem realmente trocou cartas assim fundamentais para entender o estado de ânimo, de espírito realmente dele. E eu acho que nisso, Nani, eu acho que quando eu falei, né, casa da Rui Barbosa, também tem um outro, né, um assunto assim que tem muito a ver com o que a gente está falando, com o que a gente está vivendo, que eu acho que é o valor que a gente tem que dar para as nossas instituições culturais.
Eu acho que a gente está falando aqui numa, né, a gente está falando aqui numa live organizada por uma biblioteca pública, que coisa mais maravilhosa, né? Uhum. É, a gente, assim, todas as pesquisas que eu... Quem está se mexendo aqui é meu cachorro, tá? Não é fantasma, não. É meu cachorro que está ali. Que é, a gente, né, a gente, é, assim, a Fundação Carlos Rui Barbosa foi fundamental para a pesquisa. As cartas que estão no acervo, no arquivo do Itamaraty, né, que a gente entende em um momento da vida do Rony também, que dá muita raiva, porque ele está... Essa é uma coisa que, como pesquisadora, isso me mobilizou muito, porque acompanhando pelo diário, que ele está dando aula para um cônsul do Brasil, Mário Moreira da Silva, e ele apostando muito nisso, que ele vai dar aula, que ele está ajudando a fazer os contratos em húngaro desse homem, desse diplomata. E, ao mesmo tempo, eu começo a pesquisar as cartas, os ofícios no Itamaraty, e vejo ele dizendo... porque eu lembro a palavra, ele diz... Eu tenho a honra de comunicar a Vossa Excelência que este consulado, de acordo com as instruções da circular secreta, no mês de março, negou o visto de entrada aos indivíduos indicados na relação abaixo, todos declaradamente de origem semita. E aí ele vai com uma lista onde tem amigos do Paulo e, entre eles, um amigo do Paulo, um escritor, que alguns anos depois seria morto no campo de concentração. Então, ainda nesse momento, você tem vontade de entrar na história e falar: Paulo, sai dessa, ele não vai te ajudar, pelo contrário, ele é antissemita, ele é um diplomata brasileiro, mas ele é antissemita, enfim. Isso para dizer que enfim, um documento como esse, que são esses ofícios circulares secretas do Ministério Relações Exteriores, Itamaraty, estão todos online para a gente uhum. consultar e para pesquisas serem feitas. A hemeroteca da Biblioteca Nacional, enfim, né, o próprio acervo do Paul Rony. Assim, sem memória, né, sem essas instituições, a gente não tem história. Sem história, a gente não tem presente e a gente não tem futuro. Hoje é o dia do historiador. É uma data super importante. É verdade. Hoje é o dia do historiador, né? Eu me considero historiadora porque eu fiz meu mestrado em história. Então, assim, a gente lutar, valorizar as instituições, né? Acho que é um exercício de cidadania que a gente tem que... Isso diz respeito a todo mundo, né? Isso que eu quero dizer. Isso não diz respeito a mim ou a outras pessoas que estão dedicadas a pesquisas, né? Eu acho que isso diz respeito a todo mundo, porque todo mundo que lê outros trabalhos, lê outros livros, que vão assistir aqui a live. Enfim, eu acho que a gente tem que estar muito atento a isso, né? Nesse momento que a gente está vivendo. A gente tem que entender que isso diz respeito a todo mundo mesmo, né? Não é uma coisa de pesquisador, de professor, né, de bolsista. Não, isso é de cidadão brasileiro. A gente tem que ficar muito atento. Eu acho que é uma coisa que eu revendo o trabalho, esse trabalho não, realmente não existiria, né, sem essas instituições. E a gente não estaria aqui também se não tivessem essas instituições, né, Nani? Verdade, acho que tem que ser muito celebrado e a gente está assistindo o desmonte, né, de várias instituições, a Casa de Rui Barbosa, a Cinemateca Brasileira, o Ministério da Educação, da Cultura, que não existe mais, a Secretaria da Cultura, Ancine. É exatamente essa situação que precisa ser marcada, que eu acho que perdemos muito e talvez não nos dávamos conta, né? Éramos felizes e não sabíamos quando não protegemos Exato. esses lugares, né? Então, acho que é Exato, exato. muito Totalmente, bem sem dúvida, colocado. Nani. E eu acho que está muito situado no livro, até assim, um comentário. Estamos chegando a 1 hora de bate-papo. É, já? Assim, passou super rápido. Eu vou emendar com mais um assunto e também com uma pergunta que chegou do público. É um contexto que fica muito latente no livro, e acho que tem tudo a ver com isso que a gente está falando, porque tudo tem a mesma essência, né? É esse contexto de ódio racial, ódio de classe, todas essas coisas que eu acho que na narrativa do livro também, para quem já leu, para quem pretende ler, que eu recomendo fortemente,
tu vai lendo o livro e tu vai ficando presa naquela angústia e tu não sabe muito bem onde é que aquilo vai dar, por mais que tu saiba, mas é que a narrativa não te dá esperança. E aí, de repente, né, a narrativa corre um pouco e diz, não, lá na frente, quando ele estava no Brasil, ele lembrou disso, e daí tu começa a ficar um pouco mais relax, né? Então, é super assim, o livro é super imersivo, que traz dentro da história, o que provoca uma empatia tremenda, assim. Provoca entendimentos que, às vezes, a gente ignora, né? Quando a gente está dentro, da coisa na nossa vida. E eu vejo essas questões de ódio racial virem tanto à tona agora, já demorou, né? Deveriam ter vindo muito antes. Histórias de migração, de pertencimento, de exílio. E esse ódio racial contra judeus, né? Totalmente injustificado, eugenista. A gente vê agora as questões raciais também, né? Com relação a etnias, a cor da pele, enfim, a muitas coisas. Eu acho que é um livro que está imerso nisso tudo, né? Guardadas as devidas proporções, obviamente, mas e com um final feliz. É, Mas esse é um final livro que feliz. fala. Isso a gente garante. Final feliz a gente Exato, garante. exato. É. Não, realmente essa questão da herança é que é uma história cíclica, né? Porque a Europa, né, da onde ele precisou fugir, sair por conta de intolerância, vive muito esse a própria Hungria, né, da onde ele vem, vive muito esse furor de novo, né, nacionalista, o furor da intolerância, né, em todos os países, todos, mas não vamos generalizar, mas em muitos países da Europa vivem isso novamente, e isso sem dúvida, isso ainda mais em tempos que não que são novos. Tem, obviamente, muitas coisas positivas na questão das redes sociais e internet, mas também tem muita coisa negativa, é que essa disseminação é mais rápida, ela, né, ela chega mais perto das pessoas, porque ela está no telefone, né, ela está junto com o corpo de todo mundo, e eu acho que isso, sem dúvida, isso nos distancia muito pouco dessas histórias, né? Sem dúvida, a gente está falando de uma Segunda Guerra onde a proporção foi absurda, né? Foi de uma radicalidade, né, para o povo judeu, né? Realmente sem precedentes. A gente espera não ver nada nunca parecido. E eu acho que por isso também a gente precisa falar muito sobre isso, porque eu acho que esse é o papel da história também, né? De um pouco de alerta, enfim, de reflexão sobre episódios, né? Como esse episódio da Segunda Guerra, que ainda está muito, muito vivo, né, na Europa. Bom, no, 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 do povo judeu nem se fala, então acho que, sem dúvida, são temas que vão estar, acho que sempre, né, presente, e realmente precisam estar, né? Acho que realmente precisam estar. E, sem dúvida, no nosso tempo que você está falando, Dani, a gente percebe demais isso, né? Eu acho que também tem muitos governos que incentivam esse tipo de comportamento, né? Infelizmente. Então, a gente tem realmente que, mais uma vez, que lutar contra isso, né? Que fazer, né, esses alertas, sem dúvida. Isso, sem dúvida, é importante. Vou transmitir uma pergunta que chegou aqui do público, que a Tá gente bom. passou meio rápido por ela, que é qual o autor brasileiro que ele mais traduziu? Que Talvez ele tenha mais sido você por traduziu? defeito. Ele traduziu muita coisa, do Guimarães Rosa, realmente, mas do brasileiro, né? Porque também ele fez muito, ele, né? Eu acho que ele fez Trouxe muito muito, né? tradução português, mas ele, acho que ele traduziu muita coisa ele traduziu, né, muita coisa de poesia, e traduziu muita coisa também do Guimarães Rosa. Quem tem um trabalho que eu acho que é importante citar, a gente está até fazendo um trabalho junto agora, que é uma coisa que dá muita alegria, que é a Suzana Spyri, que é brasileira de origem húngara. Não sei nem se ela é húngara ou húngara. Suzana, que tem um Suzana, acho que é Várias Z-S-U-Z-S-U-N-N, enfim. consoantes. Suzana, muitas consoantes, como os húngaros adoram. E é trabalho que ela continua fazendo depois, né? Assim, fez um mestrado sobre o Honeck, acho que fez um doutorado também, e tem um trabalho realmente de levantamento da questão do português para o húngaro, dessas traduções, que ela foi para a Hungria, fez isso. Ela tem um trabalho realmente muito assim, impressionante desse cuidado
com os dados e informações. A gente está fazendo junto agora uma coletânea dos textos do Paulo sobre Guimarães Rosa. Então, a gente vai lançar em breve, que é uma coisa que está dando, que deu bastante trabalho, mas também deu muito prazer, e que exatamente é isso, né? A gente conseguir pegar essa fortuna crítica do Paulo Rona sobre Guimarães e, né, fechar assim, numa coletânea. E agora, teve um trabalho inverso do que ele não traduziu, mas ele coordenou a tradução, que é monumental, que é A Comédia Humana de Balzac, né, que são 17 volumes, uma coisa enorme, que a Editora Globo publicou e depois republicou, que ele fez todas as notas, enfim, como era um autor que ele conhecia, né, do avesso, ele foi um trabalho realmente de tradução. É muito, muito, sem dúvida, muito importante para ele. Depois ele tinha realmente uma relação com o francês muito próxima, ele fez dicionários de tradução de francês também, ele traduziu muita coisa também do francês para o português. Sim, e só um comentário último sobre detalhes, né, que aparecem na obra, sobre o que o Guimarães gostava nele, que ele conseguia perceber ao mesmo tempo o regionalismo e o universal na obra do Guimarães. Universal. Quando no Brasil o Guimarães era tratado talvez como simplesmente regional, né, e o Rona conseguia entender o mundo ali dentro, né, e era o que o Guimarães Rosa queria passar, né? É muito bonito. Exatamente isso. Eu acho que ele vê todas essas referências, as referências clássicas, as referências gregas. Isso, por isso que isso é gostoso, né? Porque é uma coisa que realmente eu acho que uma leitura talvez menos experimentada, a gente não tenha esse alcance. Mas para o Paulo as coisas estavam bastante claras. Então, isso tudo nesses textos realmente é muito gostoso. E depois tem do Paulo, ele também trocou correspondências para tirar algumas dúvidas de vocabulário. Então, também ele tinha, né, esse acesso, digamos, privilegiado também ao autor. Mais, né, na verdade, depois das obras principais, quando ele foi fazer uns estudos mais aprofundados, ele pedia, enfim, tirava algumas dúvidas, pedia alguns esclarecimentos. Isso realmente é precioso. É verdade. Bom, acho que estamos chegando ao fim desse bate-papo, que foi maravilhoso. Que bom. Queria te agradecer muitíssimo, inclusive por ter me aceitado como mediadora, né? Que para mim foi Ah, uma grande honra. melhor não tem, Nani. Ah, Melhor não imagina, tem. gente, eu Deu muito. adorei. Adorei a Eu queria provocação agradecer para ler esse também. livro. Que bom, que bom. Eu queria aproveitar também, que eu acho importante sempre, né, porque eu também sou editora, eu queria muito agradecer a Todavia, né, ao Flávio Moura, que foi o meu editor lá, a toda a equipe, a Todavia, que fez um trabalho muito bom, que eu acho que isso a gente sente, né, com a nossa obra acolhida, isso, é isso. A equipe toda de publicação, né, da editorial, e fiquei feliz de editar com eles. E acho isso, acho que o trabalho do editor junto, né, é sempre muito importante. Eu tenho esses dois lados, né, eu como autora, né, Todavia, e na Sim. maior parte do tempo a gente edita também a obra do Paulo Rona. A gente editou o Não Perca Seu Latim, vai editar agora esse Rosa e Rona, e acho que a gente está devolvendo ao mercado a obra do Paulo Rona, que precisa de fato É estar em catálogo. verdade. Verdade. Eu ia te pedir também, eu pedi exatamente isso para a gente recomendar outras leituras. Então, tá, tem as obras que a Bazar publica, as obras que a Bazar ainda vai publicar, tem as memórias da Nora Isso. Ronen, né? Ah, a Então, memória da ficam Nora lá. Ronen, que chama O Desenho do Tempo, que é a visão da Nora, e a Nora escreve lindamente. A Nora escreve, parece que ela está, sabe, no sofá do seu lado contando as coisas para você. Ela tem um estilo realmente que é muito, né, singular e muito gostoso de ler, muito próximo. E ela contou parte dessa história, quer dizer, ela tem a vida dela, né, também, como refugiada, e essa parte da viagem ela conta em detalhes, né? Na verdade, são partes até que não tem no meu livro, porque eu não viajei com o Paulo, só ela. Sim, muito bom, querida. É isso. Vou me encerrando por aqui. Obrigada, Mais uma Nani, vez, obrigada a todo mundo. obrigada. Obrigada a todo mundo. Obrigada, Obrigada, equipe da pessoal da Mari biblioteca. também.
equipe da Maio maravilhosa, que dá um super suporte para a gente. Obrigada, Josélia. Parabéns por esse trabalho. E obrigada ao público que assistiu até agora. Boa noite. Isso. Josélia arrasa sempre. Obrigada. Tchau, querida.